Olá, meninos e meninas, sejam todos bem-vindos a mais uma videoaula. Sejam todos bem-vindos ao meu canal. Eu sou Sandra Ramírez e vim fazer com vocês hoje essa linda sainha em ponto segredo. Estou muito feliz com o resultado dessa sainha e estou aqui para também agradecer ao Senhor Deus por ter me capacitado e me dado sabedoria para criar essa linda sainha aqui para o canal, para todas vocês. Esse lacinho aqui, meninas, eu já tenho o passo a passo dele aqui no canal. Esse aqui eu fiz com 20 correntinhas para ficar desse tamanho aqui, tá bom? Se você quiser fazer, eu vou deixar o link desse lacinho aqui na descrição desse vídeo. E essa sainha ficou linda desse jeito, olha. Então vamos fazer agora e depois eu vou fazer também o barradinho no pano de prato junto com vocês, para ficar um conjuntinho bem lindo. Que o Senhor abençoe sua venda, sua casa, sua família, abençoe seu trabalho, guie suas mãos, te dê sabedoria para você conseguir fazer todas as peças. E todas as peças que você for fazer aqui através do meu canal, eu declaro as bênçãos do Senhor sobre a sua vida, que o Senhor te prospere e que ele envie bastante freguesas para você, tá bom, meninas? Então, com carinho, vamos fazer essa linda sainha agora. Eu vou usar a linha princesa na cor branca e a agulha 1,75, tá bom? Então, pode usar até o número 2 se você desejar, se o ponto for muito apertadinho. Então, vamos iniciar nossa sainha, meninas. Eu peguei aqui a minha linha, minha agulha, ó, vou dar uma volta e vou fazer aqui o meu pontinho, certo? Aqui eu vou fazer 16 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 correntinhas. Vou fazer mais três para virar. Marquei aqui e vou fazer uma, duas, três. Fiz três correntinhas, lacei a minha agulha. Vem aqui onde eu marquei, passei e vou fazer aqui um ponto alto. Com as três correntinhas, já tenho dois pontos altos. Vou fazer um ponto alto para cada correntinha de base. Lá no finalzinho, eu vou ter 17 pontos altos no total. Assim, eu vou fazer até o finalzinho. Vou ter 17 pontos altos, certo? Vou fazer aqui, você faz a sua aí. Então, eu tenho aqui 17 pontos altos, meninas. Na segunda carreira, eu vou fazer 4 aumentos. Lá no finalzinho da segunda carreira, eu vou ter 21 pontos altos, certo? Então, eu vou fazer aqui uma, duas, três correntinhas. Virei o meu trabalho. Nesse segundo pontinho aqui, eu já vou fazer um aumento. Vou colocar dois pontos altos juntos no mesmo buraquinho. Fiz um, ó, venho no mesmo buraquinho e vou fazer mais um. Tenho o meu primeiro aumento. Aí eu vou distribuir mais três aumentos. No total, eu vou ficar com 21 pontos altos, certo? Então, por aqui eu coloco um aumento, dois pontos altos juntos. Por aqui eu coloco um aumento, dois pontos altos juntos. E aqui no penúltimo eu coloco um aumento, dois pontos altos juntos. No total, nós vamos ter 21 pontos altos lá no finalzinho, certo? Então, meninas, eu distribuí aqui quatro aumentos. Um aqui, dois, três. Aqui eu fiz mais um aumento, dois no mesmo espaço e um ponto alto em cima do último ponto alto, certo? Aqui eu tenho 21 pontos altos no total. Vamos fazer agora a primeira carreira com pontos segredos. Como que eu faço meu ponto segredo? Aqui mesmo, nessa posição que eu terminei, eu alongo o meu ponto, mais ou menos na largura aqui do meu dedo, tá? Mais ou menos, pode ser maior ou pode ser menor. Alonguei o meu ponto, venho aqui, busco a minha linha,
puxo, passo dentro desse elozinho. Aqui eu tenho uma perninha. Venho aqui dentro dessa perninha, puxo o meu fio, tenho dois pontinhos na minha agulha. Vou passar e puxar os dois. Esse nozinho aqui eu gosto de apertar bem. Apertei bem o nozinho, levantei novamente o meu Lzinho, vou chamar aqui de um L, certo? Vou lá, busquei a minha linha, passei dentro do meu L. Aqui eu venho, pego essa perninha aqui, passo a agulha e puxo o fio. Fico com dois pontinhos na minha agulha. Vou lá, puxo e fecho meu Lzinho. Aqui eu tenho um espaço, uma bolinha. Um espaço, uma bolinha. Então, eu tenho um ponto completo. Um ponto completo em relevo. Só que para virar, eu vou precisar de mais meio, mais um, porque um completo são dois pontos. Eu vou precisar de mais um no comecinho, certo? Então, levantei aqui a minha linha, puxei para dentro do meu L. Venho aqui, passo nessa perninha, puxo, fiquei com dois pontinhos na minha agulha, vou e fecho. Então, aqui eu tenho um, dois, três espaços e duas, três bolinhas, certo? Para começar. Aí eu venho aqui e vou contar uma, duas, três, quatro pontos altos. Uma, duas, três, quatro. E vou fazer aqui um ponto baixo. Esses três Lzinho é só no início e depois, quando precisar, nós vamos fazer novamente, tá? Então, eu fechei aqui com ponto baixo, alonguei o meu ponto desse jeito, vou lá, puxo a minha linha, venho aqui, ó, pego essa perninha e fecho o meu ponto. Aqui eu fiz um L, vou fazer mais um. Agora em diante, até lá no final, são só dois, tá? Puxei, vim aqui, peguei a perninha, fiquei com dois pontinhos e fechei. Apertei bem. Então, eu tenho aqui, ó, um L completo, um ponto segredo completo, que são dois Lzinhos e duas bolinhas. Vou vir aqui, vou contar. Uma, duas, três, quatro. Venho no quarto e prendo com um ponto baixo, certo? Aqui eu já alongo o meu ponto, vou lá, busco o meu fio, passo por dentro, pego a perninha, puxo e fecho. Aperto o meu nozinho, alongo novamente, busco a minha linha, passo na perninha e puxo. Aperto a bolinha, fiquei com um ponto em relevo completo. Vou contar uma, duas, três, quatro. No quarto ponto, eu venho e prendo com um ponto baixo. Aqui mesmo eu alongo, puxo, pego a perninha e fecho. Aperto a bolinha. Alongo, pego a perninha, puxo dentro dela e fecho. Apertei, fiquei com dois. Eu vou contar. Um, dois, três, quatro. Alongo, puxo o fio, venho, pego a minha perninha, aperto, alongo novamente e faço o meu último pontinho alto. Perdão, meu último ponto baixo aqui no último ponto alto. Ficou desse jeitinho aqui o nosso trabalho, a primeira carreirinha. Olha, primeira carreirinha ficou desse jeitinho. Então vamos fazer a segunda carreirinha, meninas. Aqui onde eu fiz o ponto baixo, eu já alongo o meu ponto, certo? Vou lá, busco o meu fio, puxo. Pego a perninha, fiquei com dois pontinhos e fecho. Aperto esse lacinho, venho, alongo, puxo, vou lá, pego a perninha, fiquei com dois fios e puxo.
Eu tenho um ponto segredo completo, vou fazer mais meio. Mais um. Puxei e fechei. Aqui eu fiquei com três gominhos, certo? Agora eu viro o meu trabalho. Virei o meu trabalho, eu venho aqui nesse primeiro pontinho, tá? Passo aqui no meio desse pontinho e vou fazer tudo novamente. Alongo, vou lá, busco e fechei. Apertei o nozinho, alongo, vou lá, busco, passo aqui na perninha e fechei. Os três gominhos é só para virar e também em alguns casos, não são em todas as carreiras que eu faço os três gominhos, porque senão ela vai ficar muito aberta, fica muito grande, tá? Esse gominho a mais aqui é para abrir a nossa sainha. Aí às vezes precisa fazer também o pulo do gato. Então, depois desses três, agora são só dois até aqui no finalzinho. Eu vou fazer aqui no final, até o finalzinho, vou fazer mais um aqui com vocês. Vou fazer até o finalzinho e depois eu volto. Olha, fiz aqui dois gominhos, certo? Pulo essa e venho nessa. Passo aqui bem no meio e prendo com um ponto baixo. Alonguei, vou lá, busco o meu fio, pego aqui a perninha e fecho. Aperto aqui o nozinho, alonguei, vou lá, busco o meu fio, passo, pego essa perninha aqui, fiquei com dois pontinhos e fecho. Tenho dois gominhos, então aqui eu tenho um ponto segredo completo. Pulo essa e venho nessa aqui, nessa perninha, nessa bolinha aqui. Passo por dentro e fecho. Olha como tá ficando, já tá formando aqui o nosso pontinho, tá? Então, eu levanto, pego aqui por dentro, pego a perninha e fecho. Aperto aqui o nozinho, levanto, vou lá, busco a minha linha, passo por dentro, pego aqui a perninha, puxo, fiquei com dois pontinhos e fecho. Assim, já estamos acabando, na verdade, né? Pulo essa e venho nessa aqui, passo por dentro dela e fecho. Aqui mesmo eu já levanto, busco, pego a perninha e fecho. Aperto, levanto, puxo, venho aqui, pego a perninha e fecho. Quando eu tiver dois elozinho, eu venho aqui, ó, e já fecho no finalzinho, tá? Fechei, passei aqui por dentro e fechei. Formei aqui a minha segunda carreira de ponto segredo, desse jeitinho que tá ficando. Vamos fazer a terceira carreira. Então, aqui, ó, fechei com ponto baixo, certo? Aqui mesmo eu já levanto, vou lá, busco a minha linha, pego a perninha e fecho o meu pontinho. Levanto, puxo, pego a perninha e fecho o meu pontinho. Aqui eu vou fazer mais um pontinho, que é meio ponto, certo? Fechei. Virei o meu trabalho, venho aqui nesse pontinho aqui, nessa bolinha, vou passar dentro dela e vou fechar com um ponto baixo. Aqui mesmo eu já levanto e vou fazer daqui para frente dois pontinhos. Um, dois. Fechei, ó, tenho dois elozinhos. Vou pular, tenho aqui, ó, um, dois, né? Vou pular essa uma aqui e venho nessa aqui. Assim nós vamos fazer até o finalzinho da carreira, certo? Escapou aqui. Pulo essa, venho aqui no meio dessa, passo e fecho com ponto baixo. Levantei, vou fazer tudo novamente, vou fazer até aqui. Quando chegar aqui, eu volto com vocês. No finalzinho, eu volto com vocês. Levantei, puxei por dentro, vou lá, pego a perninha e fecho. Mais uma vez. Levantei, vou lá, pego a perninha,
Fechei o meu pontinho e fiquei com dois. Quando eu ficar com dois, eu venho aqui, pulo essa e faço essa. Assim nós vamos fazer até o finalzinho e já vai armando aqui o nosso ponto. Olha, cheguei aqui no finalzinho, meninas. Fiz dois elos e venho aqui, ó, no último pontinho e fecho com um ponto baixo, certo? Tá ficando certinho, olha, desse jeitinho a nossa sainha. Vamos fazer mais uma carreira, aí vamos para os pontos altos. Então vamos lá, fazer a última carreirinha aqui de ponto segredo. Essa carreira aqui, ó, cheguei aqui, fiz o meu ponto baixo, certo? Alonguei, passei, puxei e fechei, alonguei, puxei, passei na perninha e fechei. Essa carreira nós vamos fazer só dois elos, senão ela vai abrir muito e não é isso que eu quero, tá? Vamos fazer só dois elos. Vou vir aqui, ó, nesse pontinho, no primeiro pontinho, e vou prender com um ponto baixo. Aqui eu já levanto. E vou continuar tudo novamente. Uma, dois elos. Daqui para frente é desse jeitinho, tá? Vou pular essa e venho aqui nessa. Você pode fazer com linha de algodão também. Ela vai ficar um pouquinho menor, mas ela fica muito bonita também na linha de algodão, tá, meninas? Aqui, ó, levantei, puxei e fechei. Mais um, levantei, puxei a perninha e fechei. Fiquei com dois elos. Vou pular essa, venho nessa. Assim eu vou fazer até lá o finalzinho. Quando chegar lá no finalzinho, eu volto com vocês. Olha, tá ficando desse jeitinho. Chegando aqui no finalzinho, meninas, fiz dois elos, certo? Aqui eu tenho, vou pular essa aqui e vou vir já para o finalzinho, tá? Não vou vir aqui nessa, vou vir para o finalzinho. Bem certinho aqui no finalzinho da carreira. Então, prendi com um ponto baixo. Olha, tá desse jeitinho a nossa primeira parte aqui de ponto segredo. Virar aqui para mostrar para vocês, desse jeitinho. Aqui, meninas, agora eu vou fazer essa carreira aqui. Agora nós vamos fazer assim, ó, seis correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Virei o meu trabalho. Eu preciso de seis argolas. Então, eu vou prender uma aqui. Uma, duas, três, quatro. Não, são cinco ou seis. Perdão, deixa eu tirar a dúvida aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco argolas. Eu preciso de uma, duas, três, quatro, cinco argolas, tá? Então, confundi. Então, vou prender aqui uma, duas, três, quatro, cinco, certo? Fiz seis correntinhas, vou prender aqui, ó, um ponto baixo, uma argolinha. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Venho aqui, ó, pulo uma, faço a minha segunda argolinha. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Pulo uma, faço a minha terceira argolinha. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Pulo uma, faço a minha quarta argolinha. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. E venho aqui no último pontinho e prendo com um ponto baixo. Certo, meninas? Agora eu vou fazer uma, duas, três correntinhas. Virei o meu trabalho. Dentro dessas argolinhas, eu vou colocar sete pontos altos. Então, vamos lá. Aqui com as correntinhas, já tenho dois, três, quatro, cinco, seis,
sete pontos altos dentro da primeira argola. Lacei a minha agulha, venho aqui dentro da próxima argola e vou colocar sete pontos altos. Dentro da terceira argola, sete pontos altos, sete pontos altos e sete pontos altos. Assim, até o finalzinho, vou fazer a minha aqui, sete pontos altos dentro de cada argolinha até o final da carreirinha, certo? Chegando aqui no finalzinho, coloquei seis pontos altos dentro da argola e um ponto alto em cima do último ponto alto. Ficaram sete pontos em cada argolinha. Agora eu vou fazer uma, duas, três correntinhas. Vamos fazer a segunda carreira com pontos altos. Em cada bloquinho eu vou fazer um aumento, certo? Sendo que no início e no final eu gosto de fazer o aumento aqui no segundo pontinho. Então aqui eu já tenho um ponto alto, vou vir aqui no próximo ponto alto, vou fazer dois pontos altos juntos. Um, dois pontos altos juntos. Agora eu vou seguir um ponto alto para cada ponto alto de base. Chegando aqui no finalzinho desse bloquinho, ó, fazer aqui o último, certo? Agora esse bloquinho aqui eu vou fazer um aumento bem aqui no meio, tá? Então eu venho aqui, vou fazer um ponto alto sobre cada ponto alto de base até o meio, que eu vou fazer dois pontos altos juntos, que é o meu aumento desse bloquinho aqui. Então, cheguei aqui mais ou menos no meio, vou fazer dois pontos altos juntos, fiz um, no mesmo espaço eu venho e faço mais um ponto alto. Assim até o finalzinho da carreira, com um aumento em cada bloquinho, de dois pontos altos juntos no mesmo buraquinho. E quando chegar lá no final, um ponto alto bem no finzinho, tá? Desse jeitinho vai ficar a segunda carreira com pontos altos. Chegando aqui no penúltimo ponto alto, meninas, eu vou fazer dois pontos altos juntos, um, dois, e um ponto alto em cima do último ponto alto. Vou mostrar para vocês como tá ficando a nossa sainha. Olha, tá ficando desse jeitinho, tá? Desse jeitinho aqui está ficando a nossa sainha. Então, prendi aqui com um ponto baixo, meninas. Aqui nós já vamos começar a segunda carreira com um ponto segredo, certo? Alonguei. Busquei o meu fio. Peguei aqui a perninha e fechei. Alonguei. Busquei o meu fio. Peguei a perninha e puxei. Aqui vou fazer mais meio. Fiz aqui um completo, vou fazer mais um. Então, eu fiquei aqui com três espaçozinhos, certo? Agora eu viro o meu trabalho. Vou contar aqui, ó. Uma, duas, três, quatro. No início e no final, eu vou prender no quinto ponto alto. Uma, duas, três, quatro, cinco. Somente no início e no final, tá? E só nesse início que eu fiz três, depois é só duas. Então, aqui eu vou alongar, puxei, fechei e fiz uma. Mais uma, alonguei, puxei, fechei e fiz duas. Agora eu vou contar aqui, ó. Uma, duas, três, quatro. Daqui para frente eu vou prender no quarto ponto alto, certo? E vai ficar desse jeitinho. Vamos fazer só com duas e prender no quarto ponto alto. Ó, vou fazer mais uma aqui com vocês. Alonguei o meu ponto, fui lá, busquei o meu fio, puxei, fiquei com duas argolinhas, fechei, apertei, alonguei, busquei o fio. Peguei aqui a argolinha
a perninha e fiquei com duas e fechei. Aqui eu tenho duas completas, certo? Vou contar uma, duas, três. No quarto pontinho, eu vou fechar com um ponto baixo. E nesse mesmo ponto baixo, eu já começo tudo de novo. Então, vou fazer até aqui no finalzinho. Quando eu chegar aqui no finalzinho, eu volto com vocês. Faz duas completas e pula um, dois, três e prende no quarto ponto alto, certo? Chegando aqui no finalzinho, meninas, ó, vou fazer o meu ponto segredo. Um, apertei, alonguei e vou fazer o segundo. Fiquei com duas argolinhas, certo? Aqui eu tenho uma, duas, três, quatro, cinco, igualzinho lá no começo. Venho aqui e prendo com um ponto baixo. Eu fiz aqui três, porque virei. Prendi aqui com duas argolinhas. Agora, nós vamos fazer três, porque nós vamos virar, certo? Alonguei, puxei, fiz um, alonguei, puxei, fiz dois, alonguei, puxei, fiz três. Três pontos, virei o meu trabalho, certo? Então, eu fiz três, virei o meu trabalho e vou prender aqui, ó, nesse primeiro nozinho. Passo a minha agulha por dentro do nozinho, prendo com ponto baixo e já vou continuar. Alonguei, puxei e prendi. Alonguei, puxei e prendi, tá? Dois gominhos. Então, eu venho aqui, pulo essa e prendo nessa. E assim eu vou continuar fazendo até o finalzinho. Quando chegar lá no finalzinho, eu volto com vocês. Dois gominhos, prendi aqui. Então, eu não faço essa, prendo nessa. Não faço essa, prendo nessa. Pulo uma e prendo na outra, tá? Prendi aqui. Pulei essa, prendo aqui. Pulei essa, prendo aqui. Pulei essa, prendo aqui. E assim até o finalzinho. Quando chegar lá no finalzinho, eu volto com vocês, que sempre tem o pulo do gato, porque nós estamos aumentando, tá bom? Então, alonguei aqui, puxei, peguei a perninha e fechei. Um nozinho. Mais um. Puxei, peguei a perninha e puxei. Fechei. Fiquei com dois gominhos. Vou pular uma e venho na próxima. Desse jeitinho até o final da nossa carreirinha. Chegando aqui no finalzinho, meninas, eu fiz dois gominhos, certo? Aqui eu tenho que pular essa. Não. Não tá certo. Pulo essa e fecho aqui, ó. Certo? No último pontinho. Com um ponto baixo. Desse jeitinho. Olha. Como tá ficando linda. Agora nós vamos fazer três para virar, tá? Fiz uma, alonguei, busquei o fio, puxei, fiz duas, alonguei, busquei o fio, fechei três gominhos. Virei o meu trabalho. Virei aqui o meu trabalho, fiz três gominhos, virei o meu trabalho. Venho aqui na primeira, aqui ó, no primeiro, passo no meio, certo? E fecho com ponto baixo. Alonguei, puxei, fechei, fiz uma. Alonguei, puxei, fechei. Ah, enrolou aqui. Alonguei, fui lá, busquei meu fio, puxei, pego aqui a perninha e fechei. Fiz duas. A partir de agora são dois, um completo. Um completo que são dois. Duas argolinhas e dois nozinhos. Pulo essa e venho para essa, tá?
e assim até o finalzinho da carreira. Uma. Fechei. Duas. Fechei. Ó, pulo essa e venho para essa. Até o finalzinho da carreira, vou seguir desse jeitinho. Quando chegar lá no finalzinho, eu volto com vocês. Tá ficando desse jeitinho. Terminando aqui a terceira carreira, então, meninas, olha, aqui tem um pulo do gato, tá? Eu alonguei, puxei, formei uma. Alonguei, puxei, formei duas, certo? Então, eu tenho que pular essa e pôr nessa, certo? Então, vamos lá. Pulo essa, venho nessa. E sobrou uma aqui. O que que eu vou fazer com essa uma? Vou fazer um pontinho. Faço um pontinho, ó. Aqui e venho e prendo aqui no último pontinho da terceira carreira. Ficou desse jeitinho. Tá abrindo, ó. Vamos fazer agora três para virar. Um. Dois. Três. Fiz três. Virei o meu trabalho. Então, eu virei aqui meu trabalho, meninas. Vou pular aqui esse nozinho e vou vir nesse aqui, tá? Pulei um, venho no próximo. Fechei aqui com um ponto baixo. Aqui eu já alongo e começo tudo novamente. Faço um ponto, aperto, dois pontos. Aperto, ó. Pulo essa e venho para essa, até o finalzinho novamente, a quarta carreira, certo? Alongo, vou lá, busco o fio, puxo, pego a perninha, fiz uma, apertei, alongo, vou lá, puxo o fio, pego a perninha, faço a segunda, pulo essa e faço nessa. Até o finalzinho, vamos fazer desse jeitinho. Olha como tá ficando linda. Chegando aqui no finalzinho da quarta carreira, eu fiz o meu ponto segredo, pulei essa, fecho nessa, e nessa carreira aqui também sobrou um, certo? O que que eu faço? Um pontinho, como na carreira anterior. E prendo aqui nesse pontinho. Fechei a minha carreira, minha quarta carreira. Olha como tá ficando linda. Vamos fazer a quinta carreira. Alonguei, fechei, alonguei, fechei, alonguei. Fechei. Para virar, nós temos que fazer três gominhos, certo? Virei o meu trabalho. Fiz três gominhos, vou pular essa e venho para essa. Fecho aqui com um pontinho baixo. Alongo, puxo, fecho. Fiz um, alongo. Puxo, fecho, fiz dois. Vou pular essa e venho nessa até o finalzinho do mesmo jeitinho, tá? Vou voltar com vocês só lá no final se tiver de fazer o pulo do gato. Mas aqui não precisa, não. Então, tá ficando desse jeitinho, olha. Então, pulo essa, faço essa, pulo essa, faço essa, até o finalzinho desse jeito, tá, meninas? Com duas, dois gominhos somente, tá? Vou fazer aqui a minha e volto com vocês lá no final. Chegando aqui no finalzinho, meninas da quinta carreira, pulo essa,
Fecho nessa com um ponto baixo. Sobrou uma aqui. Então, o que que eu vou fazer? Um pontinho, tá? Um pontinho. E vou prender aqui nesse último ponto. Desse jeitinho. Olha, vamos medir aqui pra ver se tá do tamanho, se tá mais ou menos... Se tá certinha. Tem que tá certinha, né? E olha. Olha que legal. Certinha, certinha. Então, nós vamos fazer mais duas carreirinhas. Estamos aqui nessa. Vamos fazer mais duas carreiras de ponto segredo, tá? Certinha do tamanho da outra. Então, vamos lá. Aqui eu vou fazer um. Fechei. Vou fazer dois. Fechei e vou fazer o terceiro, porque eu vou virar o meu trabalho, certo? Fechei, escapou. Fechei, virei o meu trabalho. Então, aqui eu fiz três gominhos. Vou pular essa primeira e venho aqui, ó. Certo? Fechei com ponto baixo, alonguei. Puxei, peguei a perninha, fechei, alonguei, puxei, peguei a perninha, fechei. Então, fiz dois gominhos. Agora, eu pulo essa e venho nessa. Desse jeitinho até o finalzinho novamente, tá? Fechei com ponto baixo. Puxei. E fechei um gominho, puxei e fechei o meu segundo gominho. Daqui para lá são dois gominhos somente. Pulei essa, venho aqui no meio dessa e prendo assim até o finalzinho da carreira. Vou terminar aqui e volto com vocês lá no final. Chegando aqui no finalzinho, meninas, fiz dois pontinhos, pulei uma, vou fechar aqui nessa uma. Fechei na próxima e vamos fazer mais um ponto para fechar totalmente aqui a carreira, certo? Mais um pontinho, fiz um pontinho, vim aqui no meio do nozinho e prendi com um ponto baixo. Levantei um ponto, fechei o segundo, fechei o terceiro. Fechei e vou virar o meu trabalho, certo? Virei o meu trabalho. Então, meninas, virei aqui o meu trabalho. Essa aqui está completa. Vamos pular essa e vamos vir para a segunda, tá? Mesmo processo. Alonguei. Fechei o primeiro. Alonguei. Fechei o segundo ponto, certo? Tenho dois pontinhos, então eu venho, pulo essa e vou para essa aqui, para a próxima. Faço tudo novamente até o finalzinho da carreira. Ó, pulei essa, venho para esta, tá? Até o finalzinho desse jeitinho, tá? Quando chegar lá no finalzinho, eu volto novamente com vocês. Se precisar fazer ou um pontinho, ou se essa carreira aqui for dar certo. Olha, desse jeitinho tá ficando o nosso pontinho, a nossa sainha. Chegando aqui no finalzinho, meninas, da sétima carreira, eu vou precisar fazer um ponto, meio ponto, né? Que é um ponto sozinho. Fui lá, busquei, puxei. Fechei e vou prender aqui nessa perninha, certo? Deixa eu medir aqui novamente para ver se já tá na altura. Ó, ponta com ponta, tá na altura, meninas, olha. Certinho, tá? Desse jeitinho aqui, olha.
Bem certinho mesmo. Aqui só organizar, puxar, acertar. E ela tá bem certinha do mesmo tamanho. Olha. Ponta com ponta aqui e aqui. Se você quiser fazer mais carreiras do seu ponto segredo, você pode fazer desse jeitinho. Três para virar. Tanto aqui, quando chegar aqui, virar três também. E se faltar um pontinho aqui, três para virar aqui, certo? E três para virar toda vez quando for virar três gominhos. E se faltar um, como foi nesse caso aqui, você completa com meio ponto, que é um pontinho desse, tá? Então, aqui eu vou encerrar essa parte do ponto segredo. O que nós vamos fazer agora? As argolas. Aqui eu vou fazer assim: aqui tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove argolas. Vamos ver se aqui vai dar nove argolas. Nós vamos fazer aqui oito correntinhas, tá? Agora vai ser oito correntinhas: uma, duas, três, quatro, cinco, seis, 7, 8. Ali, aqui eu vou fazer assim, deixa eu contar aqui. Aqui é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 argolas igualzinho a essa, olha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 argolas, tá? Então vai ficar do mesmo tamanho. Fiz oito correntinhas, desmanchou uma aqui, fiz oito correntinhas, venho aqui, ó, vou pular essa aqui e vou prender aqui. Tem que ter nove argolas no total, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito correntinhas, pulo uma. E prendo na outra, na próxima. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Se a sua der 10 argolas, não tem problema nenhum. Só que a sua saia vai ficar muito grande, tá? Essa daí já tá quase ponta a ponta do meu tecido. Então, eu vou fazer oito correntinhas, pulo um pontinho, venho no próximo e vou ter que fazer nove argolinhas dessa. Até o finalzinho dessa carreira, certo, meninas? Fiz oito correntinhas, meninas, até chegar aqui no penúltimo. Quando chegou aqui no penúltimo, eu não prendi na bolinha, eu prendi um pouquinho para frente, tá? Aí que eu tenho oito. Aí eu fiz aqui oito correntinhas, venho aqui na última, no último ponto e prendo com um ponto baixo. Então, aqui eu tenho uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove argolas. Nove argolinhas. E a nossa sainha tá ficando desse jeitinho aqui, olha. Com nove argolinhas lá no finalzinho. Então, eu tenho nove argolas. Vou fazer aqui uma, duas, três correntinhas. Virei o meu trabalho e vou fazer 10 pontos altos dentro dessa argola. Então, aqui eu já tenho um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Oito, nove, 10 pontos altos, certo? Tenho 10 pontos altos aqui na primeira argola. Lacei minha agulha. Na segunda argola, 10 pontos altos. Na terceira, 10 pontos altos. Em cada argolinha dessa, eu vou fazer 10 pontos altos. Em todas as argolas, 10 pontos altos.
Vou fazer a minha aqui até o finalzinho. Quando chegar lá no finalzinho, eu volto com vocês. Em cada argolinha, nós vamos fazer 10 pontos altos, certo? Chegando aqui no finalzinho, meninas, coloquei 9 pontos altos aqui dentro e vou colocar um ponto alto em cima do último ponto alto. Então, eu fiquei com 10 pontos altos em cada espaçozinho, certo? Vamos fazer a segunda carreira com pontos altos. Vamos fazer a segunda carreira com pontos altos, meninas. Nessa carreira, fiz aqui 3 correntinhas, virei o meu trabalho. Nesse segundo pontinho aqui, eu vou fazer o meu primeiro aumento, 2 pontos altos juntos, certo? Em cada bloquinho aqui, nós vamos colocar 2 aumentos. Coloquei um aqui, vou colocar outro aqui. Agora, eu vou prosseguir com um ponto alto para cada ponto alto de base. Um ponto alto para cada ponto alto. Chegando aqui, ó. No penúltimo ponto desse bloquinho, eu vou fazer mais 2 pontos altos juntos. Meu segundo aumento desse pequeno espaço aqui, tá? Então, terminei aqui, ó, um bloquinho com 2 aumentos. Aqui já é o próximo. Eu vou fazer aqui 2 pontos altos. Aí, venho aqui, já vou fazer um aumento desse próximo bloquinho. 2 pontos altos no mesmo espaço, no mesmo buraquinho. Vou seguir com pontos altos sobre pontos altos até chegar lá mais ou menos aqui, ó, tá? Aqui eu já posso fazer mais um aumento. Então, fiz um ponto alto, vou fazer mais um ponto alto no mesmo buraquinho. Desse jeitinho. Aqui eu vou seguir com ponto alto, mais um ponto alto e mais um ponto alto e acaba mais esse espaço aqui. Então, só que eu já tenho 4 pontos altos e eu vou seguir desse jeitinho até o finalzinho da carreira, tá? Faço um ponto alto, mais um ponto alto. E aqui eu já faço o meu aumento. Faço um ponto alto e mais um ponto alto no mesmo espaço. Sigo até mais ou menos aqui, faço mais um aumento. Faço mais 2 pontos altos, acabo esse espaço aqui. Vai ficar desse jeitinho, que vai abrir a nossa saia, tá? Então, 2 aumentos em cada bloquinho, certo? Aqui eu fiz um, aqui eu fiz outro. Então, em cada espaço aqui das argolinhas, eu vou fazer agora com 2 aumentos até o final da carreira. Chegando aqui no finalzinho da segunda carreira com pontos altos, meninas, cheguei aqui, olha, no penúltimo ponto alto, vou fazer 2 pontos altos juntos, igual lá no início. E um ponto alto em cima do último ponto alto. Certo? Então, aqui em cada bloquinho eu coloquei 2 pontos altos, 2 pontos altos, 2 aumentos, 2 pontos altos juntos em cada bloquinho, tá? Para abrir um pouco mais a nossa saia. Em todos os bloquinhos eu coloquei 2 pontos altos juntos em cada espaço. E aí ela ficou assim. Essa sainha, meninas. Se você for fazer com uma linha um pouquinho mais grossa, ela vai ficar um pouquinho maior. Perdão. Quanto mais grossa a linha, ela fica maior, tá? Esse tamanho aqui eu achei que ficou super bom. Essa laranja aqui, ela é um pouquinho mais grossa que a branca. Olha, ficou. Eu achei que ela ficou um pouquinho menor, mas medindo bem, eu acho que não. Olha. Aqui ficou um pouquinho menor, acho que faltou um pouquinho sim. Ficou um pouquinho, pouquinha coisa menor que a laranja, essa branca.
Bem pouquinho mesmo, uns coisa de 2 pontos, mas é o ponto, tá? Que tá, às vezes mais apertado, a linha mais grossa, e dá uma pequena diferença, mas ela tá muito certinha, muito igual. Eu achei só um pouquinho menor. Então agora nós vamos fazer o barradinho e vamos encerrar a nossa sainha, que vai ficar maravilhosa na cor branca. Vou fazer um lacinho branco também para ela, com 20 correntinhas e pontos baixos, para ficar do tamanho daquela outra, e vou colocar uma florzinha para enfeitar ela. Então, meninas, eu terminei aqui essa segunda carreira de pontos altos no direito. Então, eu vou cortar aqui para não ter que começar do lado do avesso, certo? Cortei, vou fazer aqui o acabamento, vou arrematar e vou emendar a minha linha aqui do lado direito do meu trabalho, tá? Então, eu vou emendar nessa ponta aqui, você vê certinho aí. O lado direito você vem e emenda o seu fio branco. Então, meninos, meninas, vamos aqui fazer o biquinho da nossa sainha. Olha, eu venho aqui, eu já fiz a contagem aqui dos pontos altos que eu tenho. A sua saia tem os mesmos pontos que a minha saia, tá igualzinha. Então, nós vamos fazer assim. Eu vou pular um, venho aqui no segundo espaço, olha, nesse segundo espaço aqui. Passei, vou lá, busquei o meu fio, o meu nozinho, passei aqui e fiz um pontinho, certo? Então, aqui no segundo espaçozinho, eu vou fazer um bico carreira única. E vai e volta e vai formar o nosso biquinho. O que que eu vou fazer aqui? Talvez precise fazer o pulo do gato aqui ainda nessas contagens de ponto, tá? Mas daí lá na frente nós vamos ver. Eu vou passando tudo certinho para vocês. Eu vou fazer aqui, olha. Vou precisar fazer 4 pontos altos duplos nesse espaço, 2 correntinhas mais 4 pontos altos duplos. Então, eu vou fazer para iniciar: 1, 2, 3, 4 correntinhas. Vou laçar a minha agulha 2 vezes, venho aqui nesse espaço. E vou fazer o meu segundo ponto alto duplo. Tiro 2 pontinhos, tiro mais 2 pontinhos e tiro 2 pontinhos. Lacei a minha agulha 2 vezes, venho no mesmo espaço, tiro 2, tiro 2, tiro 2. Lacei 2 vezes, fiz o meu terceiro, vou fazer o meu quarto ponto alto duplo. Tiro 2. Tiro 2 e tiro 2, certo? Aqui eu tenho 4 pontos altos duplos. Vou fazer 1, 2 correntinhas. Lacei a minha agulha 2 vezes. Venho no mesmo espaço e vou fazer mais 4 pontos altos duplos. Lacei 2 vezes, fiz o primeiro. Venho aqui, vou fazer o segundo. Tiro 2 pontos, tiro 2 pontos, tiro 2 pontos. Fiz o segundo. Lacei 2 vezes, tiro 2 pontos, tiro 2 pontos, tiro 2 pontos. Fiz o terceiro. Lacei 2 vezes, venho aqui no mesmo espaço, tiro 2, tiro 2, tiro 2. Eu tenho 4 pontos altos duplos, 2 correntinhas, 4 pontos altos duplos. Vou fazer 1, 2, 3 correntinhas. Vou virar o meu trabalho, certo? Pro lado do avesso. Lacei a minha agulha. Venho aqui nesse espaço e vou fazer um ponto alto. Vou fazer 1, 2, 3 correntinhas. Lacei a minha agulha, venho no mesmo espaço e vou fazer um ponto alto. 1, 2, 3 correntinhas. Venho aqui em cima do último ponto alto e vou fazer um ponto baixo, certo? Então, ficou desse jeitinho aqui. Olha, desse jeitinho, tá? Agora eu vou fazer 1, 2, 3 correntinhas.
Lacei a minha agulha, venho aqui dentro desse espaço e vou colocar quatro pontos altos. Então, aqui eu venho, faço um ponto alto, dois, três, quatro pontos altos, uma, duas correntinhas. Venho aqui em cima desse ponto alto e vou fazer um ponto baixo. Vou fazer uma, duas correntinhas. Lacei a minha agulha, venho nesse espaço e vou colocar quatro pontos altos. Um, dois, três, quatro pontos altos. Uma, duas correntinhas, venho em cima do ponto alto, faço um ponto baixo. Uma, duas correntinhas, laço a minha agulha, venho aqui no espaço e faço quatro pontos altos. Um, dois, três, quatro pontos altos, certo? Faço uma, duas correntinhas, venho aqui no mesmo espaço, na mesma argolinha e faço um ponto baixo. Formei aqui o meu primeiro motivo. Vou fazer aqui, olha, uma, duas, três correntinhas. Vou contar aqui, desse pontinho aqui que nós já trabalhamos aqui no meio, vou contar um, dois, três, quatro, cinco, seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Venho aqui e faço um ponto baixo. Fiz três correntinhas, prendi com um ponto baixo. Vou fazer uma, duas, três correntinhas. Lacei a minha agulha e vou contar daqui. Eu prendi a correntinha aqui no meio e vou contar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Marquei, lacei a minha agulha duas vezes e vou começar tudo novamente. Quatro pontos altos duplos, duas correntinhas e quatro pontos altos duplos no mesmo espaço. Lacei a minha agulha duas vezes, vou fazer o meu segundo. Lacei a minha agulha duas vezes, vou fazer o meu terceiro ponto alto duplo. Lacei a minha agulha duas vezes, vou fazer o quarto ponto alto duplo. Vou fazer uma, duas correntinhas, lacei duas vezes, venho no mesmo espaço e vou fazer quatro pontos altos duplos. Lacei duas vezes, venho aqui no espaço, tiro dois, tiro dois, tiro mais dois. Lacei duas vezes, vou fazer o terceiro. Tiro dois, tiro mais dois. Vou fazer o quarto. Tiro dois e tiro mais dois, certo? Vou fazer três correntinhas. Uma, duas, três correntinhas. Virei o meu trabalho. Virei o meu trabalho. E vou fazer aqui um ponto alto dentro desse espaço. Fiz um ponto alto. Vou fazer uma, duas, três correntinhas, lacei a minha agulha, venho no mesmo espaço e vou fazer mais um ponto alto. Uma, duas, três correntinhas, venho aqui nesse último ponto e vou fazer um ponto baixo. Fiz um ponto baixo. Como que eu vou prender uma florzinha na outra? Fechar aqui meu ponto baixo. Como que eu vou prender uma florzinha na outra? Vou fazer um, dois, três pontos baixos. Vou vir aqui nessa argolinha, certo? Fiz três correntinhas, perdão. Fiz três correntinhas, vou vir aqui nessa argolinha e vou prender com um ponto baixo. Vou virar novamente o meu trabalho. Olha, virei.
Lacei a minha agulha, dentro dessa argolinha eu vou colocar quatro pontos altos, sendo que essas três correntinhas já equivalem a um ponto alto. Então, aqui eu vou colocar mais três pontos altos. Eu tinha um, dois, três, quatro pontos altos. Uma, duas correntinha, venho aqui nesse ponto e prendo com um ponto baixo. Uma, duas correntinhas. Lacei a minha agulha nesse espaço, quatro pontos altos. Um, dois, três, quatro pontos altos, duas correntinhas, uma, duas correntinhas, vem em cima do ponto alto, prendo com um ponto baixo, uma, duas correntinhas, lacei a minha agulha dentro desse espaço, quatro pontos altos, um, dois, três, quatro pontos altos. Uma, duas correntinhas, venho aqui no mesmo espaço e prendo com um ponto baixo. Formei aqui o meu segundo motivo de florzinha, certo? Olha. Agora eu vou fazer mais um com vocês e aí volto se precisar fazer o pulo do gato, que agora é só repetição, tá? Então vamos lá. Uma, duas, três correntinhas. Vou contar desse ponto aqui que eu já trabalhei aqui no meio, vou contar aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Cheguei aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Vou vir aqui, vou prender essas três correntinhas com um ponto baixo. Vou contar uma, duas, três correntinhas. Lacei a minha agulha duas vezes e vou contar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Eu prendi o meu ponto baixo aqui, certo? Então, aqui eu vou contar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Cheguei aqui no sexto, vou passar a minha agulha e vou começar tudo novamente. Lacei a minha agulha duas vezes e vou fazer quatro pontos altos duplos. Duas correntinhas e quatro pontos altos duplos. Vou fazer mais essa aqui com vocês. Dois, três, quatro pontos altos duplos. Uma, duas correntinhas. Lacei a minha agulha duas vezes e venho. Tirei dois, tirei dois, tirei dois. Fiz um ponto alto duplo. Lacei duas vezes, tirei dois, tirei dois, tirei dois. Meu segundo ponto alto duplo. Vou fazer o terceiro. Tirei dois pontos, tirei dois pontos, tirei dois pontos. Lacei minha agulha duas vezes, tirei dois pontos, tirei dois pontos, tirei dois pontos. Então, aqui eu tenho quatro pontos altos duplos, duas correntinhas, quatro pontos altos duplos. Vou fazer uma, duas, três correntinhas. Virei o meu trabalho. Lacei a minha agulha. Venho aqui nesse espaço e vou fazer um ponto alto. Uma, duas, três correntinhas. Lacei a minha agulha. Venho no mesmo espaço, faço mais um ponto alto. Uma, duas, três correntinhas. Venho aqui no último ponto e faço um ponto baixo. Desse jeitinho, certo? Fiz um ponto baixo. Agora eu vou fazer uma, duas, três correntinhas e vou emendar as florezinhas. Fiz três correntinhas, venho aqui nesse espaço e prendo com um ponto baixo, certo? Prendi com um ponto baixo. Virei o meu trabalho. Vou fazer
uma, duas, três correntinhas. Eu vou precisar colocar quatro pontos altos aqui nesse espaço. Então, aqui eu já tenho um ponto alto, certo? Vou colocar mais três, vou fazer mais três. Um. Não, eu prendi, certo? Prendi. Vou voltar aqui porque eu fiz três correntinhas a mais. Então, eu fiz três correntinhas. Vim aqui, prendi a minha florzinha. Prendi a minha florzinha. Agora não quer passar. Prendi a minha florzinha. Virei o meu trabalho, lacei a minha agulha e vou fazer mais três pontos altos aqui dentro do espaço, tá? Preciso de quatro pontos altos. Um, dois, três, quatro pontos altos. Fiz quatro pontos altos, vou fazer uma, duas correntinhas, venho aqui em cima do ponto alto e prendo com um ponto baixo. Uma, duas correntinhas, lacei, venho aqui dentro do espaço, vou fazer quatro pontos altos. Um, dois, três, quatro pontos altos. Uma, duas correntinhas, vem em cima do ponto alto, prendo com um ponto baixo. Uma, duas correntinhas, lacei, vem aqui dentro do espaço, quatro pontos altos. Um, dois, três, quatro, certo? Agora, eu vou fazer uma, duas, três correntinhas e vou contar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Vem aqui, seis pontos e prendo no meio. Prendi com ponto baixo. Vou fazer uma, duas, três correntinhas. Lacei minha agulha duas vezes e vou contar aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. E vou começar tudo novamente, tá? Você volta o vídeo um pouquinho, que você vai ter o passo a passo completo. Eu vou fazer aqui mais dois motivos e vou contar novamente. Olha como tá ficando linda, meninas. Eu vou fazer mais dois motivos e vou fazer a contagem para ver se vai precisar fazer o pulo do gato, tá bom? E aí, eu volto com vocês mais ali na frente. Deixa eu adiantar aqui um pouquinho o meu trabalho. Você faz a sua aí, igualzinho como eu estou fazendo aqui. E que dá super certo. Se precisar fazer o pulo do gato, eu volto já já. Então, meninas, eu fiz aqui um, dois, três, quatro, cinco motivos do jeitinho que eu passei para vocês, pulando seis pontinhos. Eu fiz a minha contagem aqui e ia sobrar muito aqui no final. Então, o que, que eu vou fazer? O pulo do gato. Eu fiz uma, duas, três, quatro, cinco motivos. Agora, eu contei aqui, ó. Dois, quatro, seis. Prendi no sétimo pontinho, tá? Fiz três correntinhas, prendi o ponto baixo no sétimo. Vou fazer uma, duas, três. Lacei a minha agulha duas vezes e vou contar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. E vou fazer também esse motivo no sétimo, pulando uma casinha a mais, tá? Eu vou fazer assim agora até dar certinho lá no final, que termine só com um. Que eu faça o meu último pontinho aqui no segundo, certo? Então, eu vou fazer esse motivo aqui, uma, duas, três, quatro, cinco, o sexto motivo, eu pulei sete casinhas, sete pontos altos, certo? Então, eu vou fazer esse motivo aqui e vou contando. Quando eu for contando, se eu for alterar, eu volto com vocês, pra ficar igualzinha as nossas sainhas, certo? Então, eu fiz aqui quatro pontos altos duplos, vou fazer mais esse motivo e vou contar novamente, aí eu volto com vocês. Então, aqui eu pulei sete, tá? Dois, quatro, seis, fiz no sétimo.
ponto baixo, 2, 4, 6, comecei a minha florzinha no sétimo ponto também. Vou fazer essa e aí eu volto com vocês. Voltando aqui, meninas, eu fiz, olha, uma, duas, três, quatro, cinco. Para fazer a sexta, eu já fiz um pulo do gato. Aqui eu pulei 2, 4, 6, 7 pontos altos. Fechei com ponto baixo. Fiz todo o processo e pulei 2, 4, 6, 7 novamente para fazer o meu leque. Vamos falar, fazer assim. Aí eu fiz, pulei 2, 4, 6, 7, fiz um ponto baixo. 2, 4, 6, 7, fiz um leque. Por quê? Porque lá no finalzinho tem que sobrar um pontinho, como nós começamos aqui, tá? E ela não altera, você pode colocar com 7 que ela não vai alterar nadinha da sua peça, tá bom? Ela fica até mais assentada, só que como nós começamos aqui pulando 6, nós vamos terminar pulando 6. Você vai fazer uma florzinha. Faz, completa e conta. Se precisar, coloca 7 novamente, porque ela tem que fazer a última florzinha aqui nesse segundo pontinho para sobrar uma, tá bom? Então, eu fiz aqui com 7, pulando 7 pontos altos. Vou fazer mais essa aqui e vou ver se vai precisar ainda fazer com 7 na próxima. Então, eu vou fazer mais uma e volto com vocês. Voltando aqui, meninas, olha, aqui comecei pulando 6 casinhas, certo? Se você assistir esse vídeo primeiro, antes de fazer o seu trabalho, você vai distribuir assim, você faz um espaço pulando 6 pontos, outro espaço você já faz pulando 7. Não dá diferença nenhuma, por quê? Eu tô contando aqui os meus pontos, olha só. Eu pulei aqui uma, duas, três florzinhas, pulando 7 pontos altos. 2, 4, 6, 7. Fiz uma, duas, três. Cheguei aqui no ponto baixo, certo? Aí, para eu começar a fazer o próximo motivo, eu tinha que contar 6, mas aqui não vai dar. Então, eu tenho aqui, ó, 2, 4, 6, 7. Aqui entra uma florzinha. 2, 4, 6, 7, um ponto baixo. 2, 4, 6, 7, a última florzinha, certo? Então vai dar certinho. Aí, para não começar com 6 e terminar com 7, você distribui alguns. Aqui já começa com 6, o segundo você já faz com 7, e depois, quando chegar aqui no meio, você faz a contagem. Deu aqui ponto baixo. Aí você já conta 2, 4, 6, 7, uma flor. 2, 4, 6, 7, um ponto baixo. 2, 4, 6, 7, uma flor. E aí assim até o final, sendo que lá no finalzinho tem que sobrar um igual aqui no comecinho, tá? Que nós começamos depois de um ponto. Então eu vou terminar a minha aqui fazendo pulando 7 casinhas agora, mas se você assistiu o vídeo antes de fazer a sua saia, você, quando chegar aqui nesse finalzinho, você já procura, faz uma com 6, outra com 7, uma com 6, outra com 7. Olha como que não dá diferença, meninas. Nenhuma, não fica puxado, não fica repuxado, tá bom? Eu vou terminar a minha aqui com 7, mas fica a dica aí pra você, tá? Que vou fazer com. A outra que eu fiz laranjada deu certo, porque ela ficou um pouquinho maior. Ela ficou um pouquinho maior que essa. E aí, quando eu fiz a contagem, deu certinho. E essa aqui já não deu. E se você fizer a sua saia maior também que essa, aí você procura, conta aqui os pontos, né? Começa com 6 ou pode até começar com 7. Sendo que, como você começar aqui, vai ter que terminar aqui, tá bom? Então, eu vou terminar a minha aqui com 7. E vou terminar e vou mostrar para vocês que não dá diferença nenhuma, tá bom, meninas? Chegando aqui no finalzinho para fazer a última florzinha, pulei 7
pontos altos, prendi com ponto baixo, três correntinhas, vim aqui e já fiz um ponto alto duplo, certo? E aqui vai terminar sobrando um pontinho igual lá no início. Vou fazer aqui os meus quatro pontos altos duplos e vou finalizar a minha flor e volto mostrando para vocês o resultado final desse pontinho na nossa saia, certo? Finalizando aqui, meninas, fiz quatro pontos altos, duas correntinhas, vem aqui, ó, prendo com um ponto baixo, certo? Aqui eu venho, corto a minha linha, dou mais um pontinho aqui para puxar e fazer a limpeza da minha peça. Deixa eu ver aqui qual que é o lado direito, olha como que ficou. Na hora de costurar, você vem acertando, né? Bem, eu gosto de alinhavar primeiro, então prender todinha com alfinete. Aí eu venho acertando a minha pecinha no tecido, pra ela ficar bem certinha. Agora, o que eu vou fazer? Vou fazer o lacinho e vou limpar ela e depois eu vou apresentar ela pra vocês numa foto bem bonita, tá? Mas ficou muito bonito esse trabalho. Peço que o Senhor te abençoe. Essa falha aqui da carreira final, você pode consertar aí na próxima saia que você for fazer. Você já distribui aqui uma com seis, contando seis pontos altos. A outra você já conta com sete, que dela vai ficar bem certinha. Você pode ver que ela não fica repuxada, tá? Mesmo alterando os pontos com sete, pulando sete, ela não fica repuxada, ela fica bem certinha. Então, eu vou fazer o lacinho agora, vou deixar o link do laço na descrição desse vídeo, se você quiser fazer, e depois pintar uma boneca bem bonita para vestir essa saia, e vamos fazer o barradinho também no pano de prato. Um beijinho super carinhoso no seu coração, obrigada por você estar aqui comigo, e que o Senhor te abençoe. Beijo!